eu sou a Gaipi, e convido-vos a visitar o site www.seclo.pt. Vão encontrar a exposição Arte e o Século, que terá um leilão online entre as datas de 30 de maio até 20 de junho. Podem visitar a exposição física aqui na Fundação, basta marcar e fazer uma visita. E convido-vos a entrar aqui no coração da Arte e o Século. Portanto, visitem www.seclo.pt. Um beijo.